Zagueiro Fabrício Bruno vem irritando demais a diretoria do Flamengo e seus companheiros no vestiário, pois o jogador vem insistindo e enfatizando várias vezes a vontade de ir para a Europa e sair do Flamengo. Porém, ontem foi entrevistado após a derrota contra o São Paulo e ele nem deixou aberto a possibilidade. Passou em branco, nem comentou a sua vontade, mas fora dos bastidores, vem perturbando e atazanando a galera com a vontade e o desejo de sair do nosso Mengão. E aí, o que você acha dessa atitude do Fabrício Bruno? Deixa aqui nos comentários. Saudações rubro-negras, tamo junto.